Salve aí, galera, beleza? Dan Rock aqui na área, galera, e hoje nós vamos fazer mais um vídeo de baúzinho, apesar do outro ter sido um tremendo fracasso, porque eu achei que vinha cristal de agilidade, não vem, né? Eu acho que não vem, não sei se a galera pode deixar nos comentários aí. E não veio nenhum, só veio da primavera, então vou ter que esperar até a primavera. Por quê? Porque eu tô esperando um cristal de agilidade para colocar nesse aqui, né? Já que não veio agora, eu vou encantar, depois eu uso ele aqui no final do Natal. Eu vou passar para vocês tudo que eu tô usando aí, tá? Mas hoje nós vamos abrir mais baú e, mais importante, né? Todos os coins que eu juntei aqui todos os anos, eu vou usar agora. Na verdade, não é coin, né? É Curindom Carmesim. Eu vou usar agora. Por quê? Porque eu vou comprar. É aqui que tá? Não, não é aqui. Onde é que tá? Cadê o cara aqui que vende os itens? Eu não sei. É aqui? Eu vou. Não, aqui é da guild, né? Eu vou comprar o baú, galera. Por quê? Porque nesse baú tem a chance de vir o book, né? O book de fúria. Então, eu tô aí querendo um book de fúria. Porque. Cadê, gente? Onde é que vende? É aqui, né? Mercador de traje. Porque o meu set de book aqui, o de fúria, seria interessante para mim no momento. Então, tá aqui o baú 150. Como é que eu tô de bag aqui? Porque eu quero ver quantos eu posso comprar, né? Ih, rapaz, minha bag tá ruim aqui. Deixa eu dar uma limpada aqui, peraí. Bom, agora tem bastante espaço que eu acredito que dá de eu ver quantos eu posso pegar. Eu posso pegar 53. Eita, mano, 50 baú. Será que vai pegar? Vamos comprar por parte. Vai que vem, né? E aí eu economizo um pouquinho. Que eu não sei se tem o da primavera. Tem esse baú da primavera desse aqui? Eu não sei. Vamos comprar 30. Eita, nós, gastei meu Curindom Carmesim, galera. Eu guardei tanto por esse tempo. Vai ser muito importante se eu conseguir tirar um book aqui, né? E aí, obviamente, eu vou usar o book. Então, torce por mim, galera. Deixa o like aí, dá aquela fortalecida. Vamos pensar positivo aí. Vambora, galera. Vambora, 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 que vai vir. É, pequena relí... pergaminho de relíquia ali. Acho que é isso, né? Outros pergaminhos. Eu vou abrir 10 e aí nós vamos ver o que que veio aqui, tá? Poção. Esses baús às vezes vem uns trajes também, né? Pergaminho. Olha lá, varinha de doce. Olha! Gengibre raivoso, Dan Rock recebeu. Sai no global? Sai, ó. Olha, rapaz, peguei um traje aí. Olha, será que é caro esse traje? Ai, ai, galera, aí, GZ Pepe. Do nada, velho, esse traje. Caraca, e aí, galera? Deixa o feedback de vocês aí. Esse traje? Esse traje dropa DG? Quanto? Olha! Oferta. Não sei o valor, galera. Baú de CC. É assim que fala? Olha o Shake Trade. Vale quanto? Pode ter off aqui, né? 40k. 40k é pouco, né? Vamos seguir abrindo. Caraca, velho, se vem o baú. Mais um aqui. Bom, pelo menos eu acredito que compensa um pouco, né? Será que não? Não sei. Vamos ver. Varinha. É bonito, né? Para determinada pessoa. Para um char feminino. É legal. E o gengibre raivoso. O que mais que veio? As poções que vem? Ah, esses pergaminhos aí. 50k o traje gold. O cara quer comprar 50k. Que isso? Cadê o gold? Acabou o gold desse servidor? Ai, ai. Vamos lá. Pergaminho. Vou abrir mais 5 aqui fora aqui. Caraca, velho. Olha só, galera. Já veio aqui um traje, né? Nossa, eu pensei que eu tinha recebido a relíquia ali, viado. Foi o Satela, né? Satela, é isso. Tá, aqui só veio porção. Bora lá pro parque. Eu vou abrir 5 lá no parque. Dá uma variada, vou pra um lado, vou pro outro aqui. Pra nós ver se a gente consegue uma sorte, tá? Uma sorte inexplicável. Vamos passar aqui pra dentro. Deixa eu ver aqui agora.
5 aqui. Vambora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Traz uma sorte aí. Poção. Pergaminho. Outra poção. Mais uma poção. E outra poção. Vamos aqui na mesa. Vou abrir 10 aqui na mesa. Lembrando que eu comprei só 15, né? 30, na verdade. Posso comprar mais. É porque assim, eu já tenho o book de recarga, né? Mas precisa de outro book de recarga que tem lá na primavera. E eu não sei se ele dropa no baú. Mas enfim, vamos tentar aqui. Eu tenho que farmar mais com o Lindon. Invocador Esquimor de Guerra. Será que dá para vender? Bora, bora, bora na mesa. Quem é que tá aqui? É o coelho, né? Bora, coelho. Me dá sorte aí, mano. É um coelho com milão. É igual eu, esse coelho aqui. Comeu tanto no Natal que passou mal, né? Ei, rapaz. Agora vai ter que ir pra academia. Poção. Né, mano, o coelho não deu sorte, não. Só falta 5, né? Vai, vamos abrir os 5 aqui. E ver esse esquimó que veio. Vai. Que aí eu vou comprar mais ali. Bora, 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 bora. Poção. Eita, nós. E só pergaminho. Não veio nada aqui desse aqui. Cadê aqui? É esse aqui, né? Deve ser bom. Talvez seja PVP ele, né? O Lindon Carmesim dá quesitos PVPs. Bom, então eu consigo comprar mais 23. Vai, galera. Eu vou comprar os 20 aqui. Foda-se. Fiquei sem Curidon Carmesim. Eita, meu Deus do céu. Se a primavera precisar de Curidon Carmesim, eu tô ferrado. Olha o cara com um traje igual o meu aí. Acho muito bonito esse traje, tá, gente? O meu sonho era ter ele, aí eu comprei ele por 150k de gold. Olá! Admiração! Nossa, velho, tirei outro! Será que é bom? Vamos ver. Não sei não. Esse traje é bem feio, velho. GZ, GZ, a galera aí. Caraca, velho. E o cadê? Mano. Cadê o book? Ô, jogo. Manda o book aí, bora. Tava parado, pô. A lei do retorno. Tava de férias, né, galera? Tava de férias. Tá gravando? Tá mesmo? Dropa no baú. Ó, a galera tá querendo comprar. Será que esse vale? Vale. Esse eu quero. Shake Trade quer. Esse é bonitinho, né? Vamos lá. Tem mais 14, galera, pra vir o book. Porra, bicho. Se vier o book, eu uso nesse vídeo. Se vier o book, eu uso nesse vídeo. Foda-se. Vou usar esse vídeo aqui. Pergaminho, mais um. E mais 10. Eita, nossa, velho. Eu vou abrir 10 lá no meio do povão. No meio da galera. Bora lá. Galera vai me dar sorte. Dando uma andada aqui, galera, só pra dar uma diversificada aqui, né? Não sei se isso influencia alguma coisa. O que vocês acham? É especial? Bug. Pepe Moreno faz bug. Não, ó. Rapaz, olá, bicho. Que negócio de bug. Sai fora, bicho. Vamos lá, galera. No meio de vocês aqui. Eita, porra. Vai aqui. Dizem que não, quando tá assim não dá muita sorte, né? É o que vamos ver. Vamos ver se vai dar sorte mesmo ou não. Poção. Ó, o cara tá vendendo cristal de agilidade ali, ó. Já dá PM nele. É venda ou é compro? Compra. Tá todo mundo comprando, né? Pergaminho. Outro pergaminho. Mais um pergaminho. Eita, nós. Agora veio chuva de pergaminho. Chuva de pergaminho pro Dan Rock. Mais pergaminho. Poção. E poção. Ah. Não veio o book, galera. Né? Poderia ter vindo o book aí. Eu não, na verdade, eu não sei qual é o book que vem isso aí, tá? Se vocês sabem, deixa nos comentários aí, galera. Qual é o book? Eu vou interagir com vocês aí, tá? Então é isso, galera. Isso é o que vem nos baús de Curindon Carmesim, beleza? Veio esses dois trajes, os coisas aí. E se vocês for comprar, boa sorte. Boa sorte aí para vocês, tá?
Recomendo vocês não gastar tudo, deixa um pouco, não sei, para outro evento, ou gasta nesse aqui para tentar pegar o Book de Fúria, né? Eu gastei porque eu quero o Book de Fúria, meu Gold está carente, né? Não vou conseguir comprar. E aí eu tentei dropar, não consegui. Fazer o quê, né? Fica para a próxima. Então é isso, galera. Valeu, falou, até a próxima e a gente se vê por aí. Fui. Falou.